Bom dia a todos! Cresci em um lar desestruturado, marcado por conflitos constantes. Conheci a fé messiânica por intermédio de uma amiga que me convidou para ir ao solo sagrado de Guarapiranga no ano de 2008. Em 2009, após participar de um aprimoramento sobre relacionamento, percebi o quanto eu era ingrata aos meus familiares, pois nunca havia reconhecido o empenho que fizeram para cuidarem de mim. Compreendi que tudo que passei foi importante para o meu crescimento e elevação espiritual. Saí do nível de sofrimento e aprendi a purificar pelo servir sincero e constante a obra divina. Bom dia a todos. Bom dia. Hoje, né, nós estamos iniciando o segundo semestre. Então, realmente, o ritmo da era do dia está muito forte, né? Por esse motivo, acredito ser um bom momento para refletirmos sobre cada orientação que recebemos desde janeiro. Diariamente, tomamos inúmeras decisões. Temos a opção de viver conforme a era da noite ou conforme a era do dia. A escolha é nossa. Podemos lamuriar, que é uma atitude da era da noite, ou agradecer, que é uma postura da era do dia. Podemos deixar nossa casa suja ou limpá-la. Podemos agir pensando somente em nossa felicidade ou na felicidade do próximo. Realmente, confiança é tudo. E conforme Meixo Sama escreveu, obter a confiança de Deus é o que há de mais precioso. Se a conseguirmos, tudo correrá bem e teremos uma vida repleta de alegria. Acredito que este seja, em essência, nosso caminho para a migração para a era do dia.